Olá, galera do YouTube, seja bem-vindo ao meu canal. Obrigada por estarem assistindo mais esse vídeo. E hoje eu gostaria de trazer para vocês uma reflexão que eu acredito ser importante sobre alguns comentários, algumas postagens que eu estou vendo atualmente nas redes sociais. Estava acompanhando entre ontem e hoje e eu achei muito importante ser comentada. Que primeira é o fato de dois brasileiros que ficaram muito famosos por causa da rede social, por causa de algumas notícias no próprio jornal que passou, que é o Rodrigo Goulart e Marcos Cardoso, que foram os dois brasileiros que foram executados na Indonésia por tráfico de drogas. Aí, o que eu quero comentar sobre eles? O que eu achei realmente chato foi a questão de que teve algumas piadas, alguns questionamentos que não foram fundamentados o suficiente, não foram embasados o suficiente. Duas discussões. Primeira, foi algumas pessoas criticando o país pela maneira com que eles trataram os dois brasileiros, que houve questionamentos que, devido aos direitos humanos e tal, e à lei que é regida no Brasil, eles não deveriam ser mortos, precisavam ser, como eu posso dizer, penalizados de acordo com as leis do Brasil, porque eles são brasileiros e tal. Só que tem a questão de que eles não foram presos no Brasil, eles foram presos na Indonésia. Quando você está num determinado, um determinado país e você comete um delito lá dentro contra a vida ou contra a pessoa de lá, você acaba sendo responsável, sendo penalizado pelas leis daquele país. Que foi o caso desses brasileiros. Eles acabaram sendo condenados à morte devido ao país com que eles estavam. Foram condenados pelas leis de lá. Só que há muita discussão das pessoas, não, eles não deveriam ser assim. A presidente foi lá, tentou intervir. E aí, só que tem que entender que além desses brasileiros, desses dois que ficaram muito famosos nas redes sociais, ainda tem mais de 200 pessoas que estão na fila de espera para serem mortos. Também foram mortas pessoas de outros países, da Holanda, enfim, de diversos outros países que foram lá cometer um delito. E sim, se você comete uma determinada coisa, se você quebra um prato, se você fura o sinal vermelho, uma coisa básica assim, que acontece muito, você sabe das consequências do teu ato. Por mais que digam, ah, teve o caso do, se eu não me engano, o João Goulart, que ele tinha problemas de esquizofrenia, problemas psicológicos, se ele tem ou não, eu não sei, não sou médico, não vou saber disso. É só a minha opinião do que está compartilhado nas redes sociais. E aí, se ele foi para esse país, certamente ele sabia das consequências de acabar sendo pego pela polícia de lá, de acabar sendo pego, ele teria que ser condenado pelas leis desse país. Se você faz uma coisa ciente do que você está fazendo, que é o tráfico de drogas, que é uma coisa muito séria, tanto aqui no Brasil, só que sem pena de morte, quanto nos outros países, você tem que ir lá preparado. Se eu acabar sendo pego na Indonésia, eu serei morto. E outra discussão, que é o fato de algumas pessoas estarem tirando sarro, tirando onda, tal, tem que ser morto mesmo, cometer um delito, tem que matar e tal. E eu fico pensando, será que é a reflexão dessas pessoas sobre os casos de gente que acaba sendo culpabilizado, que se acaba respondendo por um delito que não cometeu? Se caso existisse no Brasil, por exemplo, a pena de morte, quantas pessoas morreriam sem ter culpa realmente ou sem ter um julgamento correto? Por exemplo, no Brasil existem mais de, sei lá, 10 mil casos, para mais, se eu não me engano, de pessoas que estão aguardando, que estão aguardando o julgamento, que são pessoas que ainda não foram julgadas, mas estão no regime fechado, esperando que haja uma análise no processo para saber se elas são culpadas ou não. Quantas pessoas, depois de anos presas, elas acabam parecendo do acaso, assim, alguma prova que mostra, eu não estava lá aquele dia, não foi ele que cometeu esse delito. Então pense, muita gente é a favor da pena de morte, mas se no Brasil isso existisse, quanta pessoa seria morta injustamente? Porque você pensa, se na política existe tanto crime e ninguém foi responsabilizado, pensa se isso acontecesse, se ia acontecer a mesma coisa para as pessoas que cometem delito do alto escalão por corrupção,
Por diabos a quatro. Será que isso realmente aconteceria com eles? Não aconteceria com uma pessoa de uma classe menor que não vai poder se defender, que são aquelas pessoas que estão presas até agora e ainda não receberam nenhum julgamento. Por isso que precisa reflexão, já que pena de morte é tão bom realmente. Outra questão que eu fico muito preocupada é a parte da piada em relação às pessoas que foram mortas. Não tô aqui defendendo as pessoas que foram lá traficar, porque eu não concordo com o tráfico de drogas. Visto que o tráfico de drogas, ele não é uma coisa que vai ofender não. Não é uma pessoa que vai ferir, colocar em perigo a vida só da pessoa que está traficando as drogas. Ele vai colocar em perigo a vida de toda a sociedade. Crianças, homens, mulheres, senhoras, devido ao tráfico de drogas, tráfico de armas, pessoas, tráfico humano, que aqui no Brasil existe muito, mas as pessoas não comentam. Tudo vai ali rodando em volta do tráfico de drogas. Então eu não estou dizendo que isso é uma coisa simples, que é uma coisa legal, porque eu não concordo. Só que teve a piada de umas pessoas que colocaram aí, mais de 1.000 pessoas compartilharam, sobre a presidente Dilma ter aprovado um pedido onde, em Brasília, alguns disseram que era em Brasília, outros disseram que era no Rio de Janeiro, em uma expor uma estátua, montar, fazer uma estátua do Rodrigo Goulart, ou um busto dele, homenageando ele, dizendo que ele seria uma das pessoas renomadas do Brasil, lembradas por anos, por ele ter sido morto por isso. Só que, até o momento, isso, por toda a pesquisa que eu fiz, foi uma notícia falsa, que as pessoas estão fazendo para atingir um partido, um governo. Aí eu fico pensando, uma coisa tão séria que foi a morte de uma pessoa, uma coisa tão séria que é o tráfico de drogas, aí fica rodando numa piada para poder atingir uma determinada pessoa, um determinado governo. Até que ponto isso vai chegar? Será que isso é tão básico, tão simples, que você pode ficar fazendo piada com a morte de uma pessoa? Ficar fazendo piada com um crime que é tão complicado e que prejudica tantas pessoas? Não, né? Você tem que começar a prestar atenção. Aí a galera, é verdade, nossa, a presidente Dilma não acredita que ela faz isso e tal. E isso realmente foi um ataque pela internet muito grande, que muita gente acreditou. Só que tem que tomar cuidado com as coisas que postam, com as coisas que compartilham, porque isso oferece, é difamação para aquela pessoa. E aí, eu fico pensando, a política no Brasil, ela tá tão frágil, tá tão pequena, sem fundamento, que eles usam isso para atingir uma pessoa. Um exemplo que eu penso de uma coisa sem fundamento, uma coisa sem nexo, por exemplo, foi as manifestações do dia 15 de março, que as pessoas saíram lá com a camisa da Copa, tudo, para pedir intervenção militar, para pedir impeachment da presidente. Só que daí eu fico pensando, hoje saiu uma notícia do Michel Temer, uau! Que vai, disse que ia fazer uma, como que fala, para reforçar o Caixa da União, ele ia começar a mexer na nossa Previdência. Mas alguém querendo mexer na Previdência, fora aqui no Paraná, que mexe na Previdência dos professores, né? Querendo fazer um corte previdenciário, mexer ali na Previdência, mexer na pensão por morte, porque segundo ele precisa reforçar o Caixa da União. E aí me diga uma coisa, eu não sei se vocês sabem, mas se caso houvesse mesmo impeachment, segundo as pessoas da Copa aí que pediram, quem que entra no lugar? Michel Temer. E aí o que, que ele vai fazer? Ele simplesmente vai cortar os nossos direitos, gente, se fodam. É isso que eles querem de nós. E se a gente não parar para refletir sobre a política, é isso que vai acontecer com a gente vai se fuder mesmo. Desculpa o palavreado, mas, poxa, são os meus direitos. Eu acabei de sair da faculdade, cara, eu preciso de um emprego. Eu preciso de garantia que daqui a um tempo eu vou poder ficar tranquila, sabe? Um dia eu vou ficar velha, talvez se eu não morrer antes, né? Eu vou ficar velha um dia, eu vou precisar ter os meus direitos. E que direito que eu vou ter se a galera vai cortar tudo agora? Então, sabe, tem que tomar cuidado e prestar atenção. Aí você me diz, pô, mas são dois casos diferentes. Você estava falando sobre os caras lá que foram executados na Indonésia. Aí, de repente, você entrou com um caso de política. Cara, tem que começar a dividir as coisas se eu for falar. Por mais que sejam duas coisas diferentes, elas estão relacionadas. Visto que, aqui o momento em que estavam discutindo todo o caso desses dois rapazes que foram mortos, e aí vem
a questão que as pessoas usam um tema tão sério para discutir sobre política, para querer afetar um governo. Só que antes de você prestar atenção nessas postagens e até que ponto que eles estão levando isso à piada, você tem que tomar cuidado. São, assim, duas coisas diferentes, mas que acabaram se relacionando. Porque se as pessoas não conseguem ter uma consciência, uma reflexão sobre um caso tão importante que é o tráfico de drogas e a questão da pena de morte desses dois rapazes, imagina a questão política. Acabaram misturando e levando tudo à piada. A piada morte, a piada as drogas, a piada política. Nos Estados Unidos, não está, mas no exterior, a nossa política virou piada. As pessoas brincam, fazem charge sobre os brasileiros, dizendo que a gente não tem consciência política, que a gente não se importa. É claro que elas vão pensar isso, porque as pessoas fazem piada com coisas muito sérias. Outra coisa que eu quero só deixar claro, que não que eu critique o movimento das pessoas que fizeram, que bem, na verdade eu critico, mas não que eu critique a forma de expressão deles, de saírem fazer o um movimento, de saírem reivindicar aquilo que eles acreditam. Sim, as pessoas têm que reivindicar. Por mais que seja uma coisa que eu não concorde, qual foi o tema que eles saíram reivindicar nas ruas, é preciso que exista, preciso que continue existindo esse tipo de coisa. Que as pessoas possam sair na rua, possam reivindicar, fazer as suas manifestações. Todo mundo tem um pensamento, cada um tem a sua percepção. E, na minha opinião, eu acredito que é importante. Por mais que seja uma percepção diferente que a minha, as pessoas têm que expor as suas percepções. Mostrar que, olha, eu penso isso, eu acredito nisso. Talvez assim o nosso país ele consiga progredir e não regredir da forma que está. As pessoas precisam expor as suas opiniões. Ok? Bem, gente, por hoje é isso. A minha reflexão hoje é acima disso, dos temas sérios que estão acontecendo com a nossa sociedade, com as pessoas tanto dentro do país quanto fora do país. Prestar atenção que tudo está relacionado. As coisas que acontecem lá vai afetar a gente aqui dentro. A questão de política afeta todos nós. A gente precisa parar para refletir isso. Essa é a minha percepção sobre esses dois assuntos compartilhados em redes sociais. Não sei se é a opinião de vocês. Se forem ou não, deixe seu comentário, compartilhe aqui comigo. Passem quais são as percepções de vocês em relação a esses assuntos, porque discutir é bom. Espero que vocês tenham gostado. Foi muito bom estar participando aqui com vocês. E até a próxima. Beijão. Até logo. Tchau.